O Vans RV8, projetado por Richard Van Brunswijk, ascendeu aos céus em 1995 como uma versão aprimorada do RV4. Com fuselagem alongada e cockpit mais espaçoso, conquistou o público por sua capacidade acrobática e facilidade de construção em kit. A combinação de desempenho e acessibilidade o tornou um dos aviões experimentais mais populares do mundo, com milhares voando em diversos países.